Direita, jogando com o Toto. Toto olha para o meio, boa condição. É o Fidelis colocado, tem desvio. Gol! Do Avenida! Fidelis, camisa 8. Olha a bola no ataque do Ipiranga, bateu Fidelis, é gol! Gol! É do Ipiranga! Fidelis, camisa 18! A zaga falhou, a bola sobrou para Fidelis, dominou, bateu de esquerda com estilo e foi para a rede. Grande bola, tá pintando o terceiro, bateu!
Música.